daqui voa uma coruja. É o ninho, né? Ela tá aqui. Mas é muito difícil mostrar ela porque ela é da cor das folhas. Vou tentar mostrar ela aqui, mas é muito difícil. Tá logo ali, mas eu não consigo mostrar no vídeo porque ela se camufla. Ela fica da cor da folha. Tá vendo ela, tá? Aham. Eu não tô conseguindo ver ela no vídeo. Não dá pra ver no vídeo, não. É só se ela aceitar chegar mais pra perto. É. Então ela voa daqui, o ninho dela tá logo por aqui. Da coruja. Ela já voou lá pra frente. Vamos deixar quieto, vamos seguir nossa viagem. Porque agora a gente já quer chegar ali pra voltar. É. Uhum. Olha só, faz a hora que a gente anda aqui nesse mato aqui. Acabamos de chegar aqui na lateral da. Da ilha, porque no final ele não foi não, que é muito longe. Ia saber ir no final, né? Ia saber voltar, né? É. Não, e aqui é um poço maravilhoso para pegar peixe aqui. É. Tem bastante peixe, olha só. Aqui não tem como mostrar, mas está correndo peixe aqui debaixo das pedras. Ainda mais que tem essas balseiros caídos aqui. Aí é que o peixe gosta para se esconder. E a água é muito limpa. Camarada, como é que foi o banho? Foi ótimo. Foi um maravilhoso banho mesmo. Terapêutico, né? É. Volta com as energias renovadas. É, renova a energia da gente. E agora vamos ali pro rancho. Vamos lá, tá chegando pra perto, né? Eu acho que já tem alguma coisa lá cozinhando. É bem fácil. Caímos no espírito de aventureiro pra passear aqui na ilha. Vamos dar um passeio ali. E tivemos que... Matar a curiosidade, né? É. Tá roiando só da colar, vendo e fiquei curioso, vamos lá. E pensou que era mais perto? É, e acabou que era longe pra caramba. Não deu pra nós ir no final da ilha não, mas valeu a pena, né? Pronto. Mudamos a rota e estamos voltando aqui pro rancho. Onde está os nossos... companheiros ali, né? Isso. Nossos amigos. E aqui é desse jeito aqui, ó. Já pensou você correr com medo aqui na noite, isso na escuridão? É melhor sentada. É melhor sentar porque é buraco aqui. Olha só, e quem tomou de conta aqui para assar os peixes, nosso amigo Aloysio, que já tem assado bastante peixe aqui para o almoço. E aqui uma grelha que está desse jeito aqui, ó. Água na boca. Tem peixe aqui. Foi comprado 46 kg de peixe para 35 pessoas. Ou seja, cardápio garantido. É, pessoal, bom dia aí para todos os seguidores do canal Chico Museu. Quero desejar para vocês toda a felicidade do mundo. É, através do canal aqui do Chico Museu e a gente veio ontem para cá. Você tá gostando? Tô. Quer voltar de novo? Ah, muitas vezes, porque a natureza... é tudo. É tudo, né? É tudo. E aqui
cada um, quando chega aqui na... onde nós estamos aqui, cada um faz a sua parte, ajuda. É, exatamente. Assa o peixe, taca o peixe. Come o peixe. Come o peixe. Pega o peixe. É. Aqui é... Se vocês perguntarem aqui, a gente tem aqui no momento aqui na grelha é o mandi cabeça de cavalo, piranha, piau de vara, mandi, mandi e surubim. E aqui sardião, arenga, chama arenga, de arenga. Ali do outro lado. E aqui está recheado de cumatá, é branquinho. Aí se vocês perguntarem, vocês vão comer todo esse peixe hoje ainda? Não sei, porque aqui a gente não dá vontade de ir embora. É. Fazer o quê, né? No entanto, que o que sobra a gente leva para casa, divide com os amigos. É. Pra levar para casa. É. E aqui tá um fogaréu danado, mas... E quente. Respeitando sempre o limite da natureza. É, depois a gente apaga o fogo. Aqui vai ficar toda apagadinha e... A gente colhe todo o lixo, não fica nada aqui. É, para você ver aqui... Do passado aqui a gente não vê nada jogado. E a gente só veio pra cá? É. Porque a gente toda vez... Se alguma coisa jogada, mas foi nós e daí, quando nós saímos daqui nós alerramos junto. Exatamente. Pois muito bem, São Luís. Pois estamos aqui. Ele tá me chamando de Guaraná. Chamorada, estamos indo embora. Depois de 24 horas aqui de lazer na Cachoeira da Ema, portanto, agora é embora. É. Foi bom demais. Agradecer às pessoas que assistiram aqui o vídeo até o final. Então, agradecer a todo mundo, agradecer às pessoas que vieram com nós, agradecer a você que me trouxe aqui, deu a oportunidade de conhecer, né, que eu não conhecia. E agradecer também a todas as pessoas que assistem o canal Chico Museu, né? Que nos assistem. Muito obrigado. Muito obrigado a todos. Ao sol tá quente, a gente vai ficar um pouco na casa do seu Peru, deixar o sol esfriar. De lá vamos embora. Portanto, aqui foi mais um vídeo para a TV Cultural Chico Museu. Com gente maravilhosa, com pessoas que realmente gostam de assistir esses vídeos. Agradecemos imensamente. Vamos embora, até o próximo vídeo. Próximo vídeo vai vir a família inteira. Se Deus quiser. Você veio só fazer aqui uma pesquisa de campo. Vamos ver se dá pra passar. Tá ficando mais gente ali atrás, mas cada um tá tomando os seus rumo de casa. Tá tomando rumo de casa, né? Pois muito obrigado por assistir o vídeo. Até o próximo vídeo. Muito obrigado mesmo. Obrigado. E fico essa imagem aqui da cachoeira. Mais muito.